Muito bonito, tá ficando top demais, viu, pessoal? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Viu, pessoal? Muito bonito, tá ficando top, top dos top. Vou mostrar pra vocês aqui aí, pessoal, aqui ó. Aqui desce, vou fazer a juba dele, né? Vai descer aqui assim. Vai vir a juba dele bem aqui, o cabelão dele aqui assim. Beleza? Terminando devagarzinho, né? Bem feitinho. Que a parte dos pés dele vai ficar mais formato de nervo, beleza? Vai ficar bonitão. Beleza, pessoal? Valeu. Aqui é nóis.